Como é bom estarmos reunidos para mais uma tarde de estudos no Evangelho do Lar, no Prosebem. Sejam bem-vindas e bem-vindos. A nossa leitura preparatória é do livro Vida Feliz, pelo Espírito de Joana de Ângeles, psicografia de Valdo Franco, capítulo 126. Um pouco de silêncio interior. Fartear muito bem. A azáfama desgastante, as preocupações contínuas, os sobressaltos, diminuem as resistências morais. Indispensável que te reserves tempo emocional para o teu refazimento, o teu silêncio interior. Ora, sem palavras, e acalma-te, deixando as ideias fluírem com espontaneidade. Recompondo as paisagens emocional e nervosa, a fim de prosseguires na luta. Nesses instantes, encontra-te contigo mesmo e experimenta o júbilo de te amares, cuidando de ti e renovando-te, a fim de que nenhum mal permaneça contigo. Então, agora vamos para a nossa oração, elevando os nossos pensamentos ao nosso Deus de amor e de bondade, misericórdia infinita, rogando ao Mestre Jesus a sua presença entre nós, porque nos dissestes, Mestre amado, que quando dois ou mais estivessem reunidos em vosso nome, estarias presentes. Na certeza dessa vossa presença, é que vos suplicamos que nos ampare, nos oriente, fique conosco nessa tarde de estudos do vosso Evangelho. Que os espíritos benfeitores da nossa casa de oração prosebem. Fique conosco nos intuindo, nos facilitando o raciocínio e a palavra, para que possamos alcançar o objetivo. Querido Jesus, nós vos agradecemos pela oportunidade. Fica conosco. Hoje, amanhã, por todo sempre. Que assim seja. A leitura do Evangelho de hoje é do Novo Testamento, tradução de Haroldo Dutra Dias, e está em Marcos, capítulo 5, versículo de 24 a 34. Saindo com ele, uma turba numerosa o seguia e o comprimiam. E uma mulher que estava com fluxo de sangue há 12 anos, que muito havia padecido sob os cuidados de muitos médicos, gastando tudo quanto tinha, nada lhe aproveitando, mas tornando-se ainda pior. Depois de ouvir falar a respeito de Jesus, enquanto vinha na multidão, por trás tocou na sua veste, pois dizia: se tocar apenas na veste, serei salva. E, imediatamente, secou-se a fonte do seu sangue e soube em seu corpo que estava curada do flagelo. Jesus, imediatamente, reconhecendo que havia saído poder de si mesmo e voltando-se em meio à turba, dizia: quem tocou nas minhas vestes? Diziam-lhe os seus discípulos: vê que a turba está te comprimindo e dizes: quem te tocou? Ele olhava ao redor para ver a que fizera isso. A mulher, atemorizada e trêmula, sabendo o que lhe havia acontecido, veio, prosternou-se diante dele e disse-lhe toda a verdade. Ele, porém, lhe disse: filha, a tua fé te salvou. Vai em paz e permanece curada do teu flagelo. A reflexão sobre essa passagem do Evangelho está baseada no capítulo 14 do livro Primícias do Reino, pelo Espírito de Amélia Rodrigues, psicografia de Divaldo Franco, chamado A Mulher Hemorroíza. Então, vamos descrever
fazendo um resuminho do que está lá no livro. O coração palpitante comprimia seu peito e o ar pesado que aspirava a sufocava, e uma angústia terrível dominava sua alma. A noite foi difícil para ela, após saber dos lamentáveis acontecimentos no horto. A traição de Judas, sucederam-se a deserção dos amigos, a negação de Pedro, e ele, Jesus, a sós, fora instrumento da zombaria e da arrogância de todos, levado à extrema humilhação por aqueles que o queriam prender. A notícia corria zombeteira e repetida por bocas que antes não falavam e que agora, graças a ele, podiam falar. O dia estava quente e uma caravana o empurrava na direção do Gólgota e aumentava cada vez mais por aqueles que o haviam saudado na entrada em Jerusalém. A ladeira era de difícil acesso, e ela vê o chicote vibrando e rasgando o corpo de Jesus. Ajudado pelo Cirineu, banhado de suor e sangue, ele avança vagarosamente, com dificuldade. Ela o amava com todas as forças do seu coração, da sua vida, porque dele recebera a vida. Olhou em volta, chorando, e viu outros: Maria, sua mãe, Madalena, que chorava copiosamente, Joana de Cusa, Maria de Cleofas, Salomé, Marta, João, todos dominados por uma dor imensa. Talvez mais longe estivessem outros: Nicodemos, Zaqueu, José de Arimateia, Lázaro, os cegos e paralíticos que recuperaram a saúde, perplexos, vencidos. Os gritos e maldições aumentaram. Ela abandonara sua cidade natal, Cesareia de Filipe, na Decápole, pela primeira vez. Desiludida, marcada pelo estigma humilhante. Todos a consideravam impura. Recorrera a todos os métodos para se curar. Consultar os sacerdotes, os médicos locais, mas a enfermidade resistia a todos os remédios. Seu mal era um castigo. Um sinal de desventura imposto por Deus, ela pensava. Sem mais esperanças, após ter gasto tudo quanto possuía, resolvera buscar na próspera Cafarnaum um médico ainda não consultado. O fluxo sanguíneo, porém, não a deixava. Vivia escondendo-se, mas agora, pela primeira vez, tinha a oportunidade de falar com Jesus. Seu nome, seus prodígios, conhecia-os através dos que tinham recebido de suas mãos a cura total. E ele estava ali, a alguns passos. Jesus ia à casa de Jairo, o chefe da sinagoga, cuja filha estava muito doente, e toda a cidade lamentava aquela perda irreparável. Jairo procurara o rabi desde cedo. Foi na casa de Simão Pedro, na residência dos filhos de Zebedeu, e por fim o encontrara na praia, pois ele tinha chegado do outro lado do mar. Uma multidão curiosa seguiu Jairo e Jesus, e ela estava entre os que o seguiam. Estava a 2 passos do mestre. Uma ansiedade incomparável tirou-lhe a coragem de falar-lhe. Mas, se perdesse aquela oportunidade,
perderia o precioso minuto, o mais importante da sua vida. Ela acreditava nele, sentia-o invadir o seu íntimo, nos seus olhos, no seu porte, em todo ele. Havia uma enorme serenidade e grandeza. A rua era estreita e a multidão ia crescendo. E ela, num movimento irresistível, puxou-lhe a barra do seu manto. E, ó ventura, o sangue estancara e toda ela experimentou uma estranha e extraordinária sensação. E aí ouviu o mestre perguntar: quem tocou a minha roupa? E os seus discípulos responderam: vês que a multidão te aperta e dizes: quem me tocou? Jesus olhou ao seu redor, como a procurá-la. Nesse momento, ela atirou-se aos pés do rabi e disse: fui eu, Senhor, que era desgraçada. Sabia que, em tocando tuas vestes, poderia recuperar minha saúde. Filha, falara-lhe com ternura e bondade: a tua fé te salvou. Vai em paz e ser curada desse teu mal. Foram inesquecíveis as emoções daquele momento. E após alguns dias, ela retornou para sua cidade. E todos queriam ouvir sua história, constatar o ocorrido. Com a saúde, veio-lhe um desejo de vida nova, pois, depois de conhecê-lo, encontrara a vida. E estar longe dele significava perder a vida. Algo lhe dizia que ele era o enviado e necessitava abandonar tudo e segui-lo. Despediu-se dos amigos e parentes e foi ao encontro do mestre. Desde então, ouvia suas pregações na orla do mar, nas cidadezinhas próximas, perdida na multidão. Seguindo-o por toda parte, não ignorava os que o detestavam e no seu coração temia por ele. Os gritos e maldições fizeram-na voltar para a realidade. E aquela subida cruel pela colina de Acra fez com que Jesus escorregasse e caísse. Ela não se conteve. E como trazia com ela uma toalha branca e lisa, correu-lhe ao encontro e envolveu a face do Cristo no linho branco e enxugou-a carinhosamente. Ao retirar a toalha, ficou perplexa. Nela se estampava o rosto do mestre, tingido de sangue. Aos prantos, depois, ele por ele pediu, mas os judeus pediram o chicote sem piedade. Jesus olhou-a demoradamente e ela ouve no seu íntimo sua voz como antes: vai em paz, lembrar-me-ei de ti. Na subida da colina da Caveira, Jesus cai novamente e ouve o grito de angústia das mulheres. O mestre olha a multidão e diz: filhas de Jerusalém, não choreis por mim. Chorai antes por vós mesmas e por vossos filhos. Dias virão amargos e terríveis, em que clamareis: bem-aventuradas as estéreis e os ventres que não geraram, e os peitos que não amamentaram. Clamareis aos montes: caí sobre nós, cobri-nos. Porque, se ao madeiro verde fazem isto, o que se fará ao seco? Chegando ao topo da colina, começaram a despi-lo. Logo,
Logo depois, estava morto. Aos pés da cruz, rememorando-lhes os jeitos, recordou então as suas palavras: "E eu, quando for levantado da terra, todos atrairei a mim." Ele estava erguido. A humanidade o seguiria depois. Ela desceu o monte e continuaria a servi-lo, acompanhando os que o amavam. Então, amigos, que bela passagem a dessa mulher cheia de fé. Ela nos ensina que todos os que tiverem fé e com fé buscarem vencer as dificuldades, triunfarão, porque o amor coopera com a fé para vencer as barreiras, superar os empecilhos e suprimir dificuldades. Então, temos muito que aprender com essa passagem e com essa mulher hemorroísa. E Jesus disse: "Se tiveres fé, dirás a este monte: passa-te para lá, e ele passará." Então, amigos, quero agradecer a presença de todos, a todos que estão aí no chat. Agradecimento sincero do meu coração e espero que tenham gostado dessa passagem do Evangelho e dessa explicação de Amélia Rodrigues. Agora vamos para a nossa oração final. Querido Mestre Jesus, nós vos agradecemos, Senhor, o amparo durante o estudo dessa passagem do vosso Evangelho de luz. Como somos felizes, Mestre amado, por conhecê-lo, por estudarmos o vosso Evangelho, por termos essa oportunidade de, aos poucos, ir colocando dentro de nós todos esses ensinamentos e ajuda-nos, Mestre amado, a vivenciá-lo, a exemplificá-lo, como fizestes quando estivestes junto a nós. Agradeço a todos os espíritos amigos que nos ajudaram nessa tarde de hoje, nos intuindo, nos dando força. E nesse momento, Jesus, quero pedir por toda a humanidade sofredora, por todos aqueles que não o conhecem, e por todos aqueles que estão cegos e surdos ao vosso chamado. Ampara-os, Mestre amado, e a todos nós, a todos os que sofrem, a todos que têm o coração sangrando, a todos que ainda não puderam descobrir-te e louvar-te. Gratidão, Mestre amado, por ter estado aqui conosco. Fica conosco, hoje, amanhã e por todo sempre. Que assim seja. Obrigada a todos pela presença.